Como jogar na Lotomania? Na Lotomania você escolhe 50 números e a aposta única custa 2,50. Só dá para jogar com 50 números. Marca 50 números de sua preferência. Eu vou marcar aleatório aqui. Uma maneira mais fácil de marcar os números, para saber que marcou 50, é marcar 5 números em cada fileira, que são 10 fileiras. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. É se marcar 5 números em cada fileira, 10 linhas, são 10 linhas, vezes 5 números que você marcou, vai dar 50 números. Depois de escolher todos os 50 números, você pode escolher se quer jogar com aposta espelho, a aposta espelho é todos os números que você não marcar no jogo vai aparecer na aposta espelho. Essa é a aposta espelho. Aí o preço da aposta dobra, de 2,50 vai para R$ 5. Vai fazer dois jogos de se marcar a aposta espelho. Vamos ver se tem 50 números. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Aqui faltou um. Tá vendo? Tem que cuidar para não esquecer na hora de marcar. Aqui eu marquei 4. Mas também dá, se marcar um número a menos, também dá. Que daí o sistema escolhe. Não pode marcar mais. Se marcar mais número, aí tem que tirar pelo computador lá, a moça pede para tirar um número. Se o tipo marcar 51 números, aí ela avisa: ah, você marcou 51 números, só pode jogar 50. Aí tem que tirar um número. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Esse jogo aqui, ó. Se quiser fazer só esse jogo, não precisa marcar nada aqui embaixo. Aí custa 2,50. Se quiser marcar todos os números que você não marcou aqui, quiser fazer um jogo, é só marcar a aposta espelho. Aí aqui a surpresinha. O sistema escolhe para você os números. Também dá pra fazer a surpresinha. E teimosinha é quando você quer participar de mais concursos com o mesmo número, com o mesmo jogo. Quer participar de vários sorteios com o mesmo jogo. Aí marca teimosinha. Aí o valor da aposta aumenta também. Essa é a aposta única, ó. Do jeito que tá aqui, custa 2,50. Se marcasse aqui, ó, aposta espelho.
Ia custar R$ 5. Ia ser esse jogo que você marcou os números, mais todos os números, mais um jogo com todos os números que você não marcou, que é a aposta espelho, e daria R$ 5 daí. Dá para jogar assim também. Não precisa escolher 50 números, pode marcar marcando tipo 20 números. Tu marcar 20 números, o sistema preenche daí o resto, marca para você. Também é um jeito de jogar. Marcou assim, ó, digamos. Marcou 5 números aqui. Os outros 45 números, o sistema vai marcar para você. Ou jogar assim, ó. Colocar aqui só na surpresinha. Marcar aqui. Surpresinha. Quantas surpresinhas você quer? Uma ou duas? Só assim, ó, dá um jogo também. Aí teimosinha, se quiser fazer, participar de mais concursos com essa surpresinha, marca aqui. Teimosinha, quantos concursos você quer participar? Quantos sorteios você quer participar com o mesmo jogo? Dá pra fazer uma aposta espelho aqui também, da surpresinha. Marcar aqui, ó, uma surpresinha com aposta espelho também dá. Marcar aqui e aqui, ó, custa R$ 5 o jogo. O jogo que você marcou da surpresinha, mais uma aposta espelho da surpresinha, dá R$ 5. Aí na Lotomania você ganha acertando 15 números. Ganha acertando 16 números. Ganha acertando 17 números. Ganha acertando 18 números. Ganha acertando 19 números. E ganha acertando 20 números, que é o prêmio principal. E ganha acertando zero acertos. Se errar todos os números que foi sorteado, também ganha. Essa é a Lotomania. É isso aí, galera. Se gostou do vídeo, deixa o like e se inscreve no canal. Valeu, galera!